agente da Polícia Federal salvou a vida de uma criança de 7 anos que engasgou em um restaurante. Essas manobras são tão importantes, todo mundo saber. Nas imagens, o um momento que a menina engasga com comida, um momento de angústia. Ela estava com os pais e ao perceberem que ela não estava conseguindo respirar, eles se desesperaram, pediram ajuda e o policial do Rio de Janeiro, que estava de folga, agiu muito rápido, fez as manobras corretas e com a ação dele tudo ficou bem. O susto foi grande. Que maravilha, nem né? esse anjo passando por perto aí bem nessa hora foi tudo providenciado, hein? Lá de cima. Esse caso foi no domingo em um restaurante do sudoeste e a gente liberou as imagens agora para a gente saber. Olha, todo mundo pode aprender a fazer isso, você pode entrar na internet para tentar descobrir como é que faz. Corpo de bombeiros ensina também. É providencial você saber uma manobra dessa salva a vida de uma pessoa. Uma menina de 7 anos salva por um policial de folga. Será, hein? Estava passando na hora e resolveu o problema. Que maravilha!